só, o Natal tá chegando. Nossa, de novo, Bruna. Parece que meu aniversário demora mais pra chegar do que o Natal. Ah, não, um ano igual. E o Natal é o aniversário de Jesus. Não é não? Como não? Ninguém sabe certinho o dia que Jesus nasceu, mas em dezembro a gente faz uma festa para comemorar. Ah, igual meu primo, que nasceu em janeiro, mas comemora em março, quando o pessoal já voltou das férias. Isso! Sabe que às vezes eu fico imaginando Jesus nascendo e eu lá vendo tudo, aquele lugar pobre, os animais, as estrelas, os pastores e os anjos. Já pensou que legal a gente ir lá quando tudo aconteceu? Ia ser bem legal, e sabe de uma coisa? Eu tive uma ideia. O quê? Já imaginou se Jesus tivesse nascido aqui no Brasil? No Brasil? Tá doida? Não, é só uma brincadeira. Mas se ele tivesse nascido aqui, no Brasil de hoje, onde você acha que ele teria nascido? Belém do Pará, claro. Ah, e José e Maria é longe de Belém, numa vila pequena. Numa vila chamada Nazaré, lá no Amazonas. Isso, perto de algum rio. Do Rio Solimões. Não, do Rio Purus. Quê? Rio Purus? É, um afluente do Rio Solimões. Ah, é. E José podia se chamar José Raimundo, que é um nome bem comum por lá. Legal, e Maria podia se chamar Maria da Graça. Isso. E a história começa assim. Maria da Graça vivia numa pequena comunidade chamada Nazaré, às margens do rio Purus, afluente do rio Solimões, no meio da floresta amazônica. Lá, ela plantava mandioca, fazia farinha, comia tambaqui, tucumã e cupuaçu. Maria estava comprometida e iria se casar com José Raimundo. Um dia, enquanto buscava água no rio, um anjo apareceu a Maria. Era Gabriel, o anjo do Senhor. Um anjo apareceu e alegre me falou que fui escolhida para servir a Deus. Eu tenho aqui em mim aquele que virá para transformar o mundo e semear amor e paz. Jesus será seu nome, para sempre reinará. Feliz eu vou cantando, pois a graça em mim está. Jesus será seu nome, para sempre reinará. Feliz eu vou cantando, pois a graça em mim está. Um anjo apareceu e alegre me falou que fui escolhida para servir a Deus. Eu tenho aqui em mim aquele que virá para transformar o mundo e semear amor e paz. Jesus será seu nome, para sempre reinará. Feliz eu vou cantando, pois a graça em mim está. Jesus será seu nome, para sempre reinará. Feliz eu vou cantando, pois a graça em mim está. Vejo o sol na Maria, que no ventre traz Jesus. É bendita entre as mulheres, quanta graça e quanta luz. Naqueles dias, José Raimundo precisou ir até a cidade de onde vieram seus pais para acertar uns documentos. Ele e Maria da Graça estava bem grávida. Pegaram suas redes, tomaram um barco e seguiram da pequena comunidade de Nazaré pelo rio Purus. Do rio Purus, pelo Solimões. Do rio Solimões, pelo Rio Negro, até Manaus. E desceram até Belém do Pará,
em uma longa viagem pelo rio Amazonas. A viagem levou muitos dias. Chegaram em Belém do Pará. Já no porto, viram que a cidade estava muito agitada, cheia de gente, todos muito ocupados. José, Raimundo e Maria da Graça saíram pela cidade assustados com tudo, procurando um lugar para ficar. Mas nada, não encontraram nenhum lugar. Tudo estava lotado. Pousadas, hotéis, pensões, e o dinheiro já era bem pouco. Maria começou a sentir que seu bebê logo nasceria, mas logo nos hospitais também não havia lugar. Logo começou a anoitecer. Foi aí que uns catadores de papel se aproximaram. Quando viram que Maria, grávida, convidaram os dois para dormir em seu humilde barraco, na periferia da cidade. Naquela noite, um lindo bebê nasceu e toda a terra ficou cheia de paz.
Na hora do nascimento de Jesus, uma grande estrela despontou no céu. E como fogos de artifícios começaram a pipocar outras estrelas na noite. Uma revoada de tucanos e araras iniciou um alvoroço. E com centenas de pássaros, o anjo de Deus começou a cantar alegremente. Como assim Jesus nascendo tão pobre? É, como na Bíblia. Mas e os sábios do Oriente? Bem, eles vieram de longe, então... Então eles podiam vir do extremo sul. Isso, do Rio Grande do Sul. Em rincões distantes do outro lado do país, alguns gaúchos boiadeiros assavam churrasco nos pampas. Enquanto tomavam seu chimarrão, admiravam o céu. Viram surgir uma linda e brilhante estrela. Então montaram em seus cavalos, reuniram o gado e seguiram Brasil afora, até que encontrassem o local do nascimento do Rei dos Reis. Viajaram por muitos e muitos dias e por vários estados do Brasil. Mas que barbaridade, tchê! Já pronto teu cavalo, me apressa em viajar. Uma estrela no horizonte brilha forte em amolar. Um brincão distante ao norte, lá nas bandas que nem sei. Vem comigo, vem Galdério, vamos para lá também. Vem comigo.
Depois de saírem do Rio Grande do Sul, passaram por Santa Catarina, Paraná, chegaram ao Mato Grosso do Sul e, admirados com tantas belezas do Pantanal, seguiram ainda com seus cavalos atrás da estrela de Belém. Passaram pela grande cidade de São Paulo, de onde trouxeram uma bola de futebol para presentear o menino. Mas a estrela mostrava que eles deveriam ir além. Então foram para Minas Gerais. Lá conseguiram pedras preciosas para presentear Jesus. Foram para Goiás, Brasília, mas ele não estava no Planalto Central. Mesmo indo na Bahia, trouxeram muito coco para dar de presente para os pais da criança. Depois passaram por Tocantins, Maranhão, até chegar ao Pará. Os gaúchos percorreram milhares de quilômetros até o pequeno barraco na periferia de Belém. E por todos os estados pelos quais passaram, não puderam de deixar de perceber a memória indígena, estampada por todas as partes, nos nomes das cidades, das plantas, dos frutos e no rosto de boa parte do povo brasileiro. Que legal, mas estão faltando os pastores de ovelhas. Lembra que os anjos iam primeiro falar com os pastores? Ah, é verdade. Já sei, os pastores, eles podiam ser sertanejos. É, que cuidavam dos cabritinhos. E a história continuava assim. E no sertão nordestino, alguns homens e mulheres carpiam a terra seca. Em meio às cabras e os mandacarus, sentiram quando um vento dos anjos e as aves soprou sobre a terra, anunciando a boa notícia do nascimento de Jesus. Foi aí que choveu no sertão. Então os sertanejos foram até Belém do Pará, para ver o que os anjos tinham anunciado, que o Filho de Deus estaria em Belém,
em uma humilde casa de uma favela. Eu aqui no meu sertão, trabalhando sol a sol, venha seca, parte o chão e o que brota é solidão. Um dia eu conheci a esperança, ela veio em forma de criança, traz a água quem tem sede, mas a vida, amor vem dele. Jesus é da vida, água boa, com essa água eu não fico mais à toa. Jesus é da vida, água boa, com essa água eu não fico mais à toa. E assim floresce o coração, é a graça abençoando o sertão, alegria que transborda, show, tristeza vai embora. Jesus é da vida, água boa, com essa água eu não fico mais à toa. Jesus é da vida, água boa, com essa água eu não fico mais à toa. E assim floresce o coração, é a graça abençoando o sertão, alegria que transborda, show, tristeza vai embora. Jesus é da vida, água boa, com essa água eu não fico mais à toa. Jesus é da vida, água boa, com essa água eu não fico mais à toa. Que o amor de Deus nasça todos os dias no Brasil. Que a esperança, o amor, a fé nos inspirem para celebrar a vida e para proclamar a justiça no país. Que Jesus seja vivo e verdadeiro no nosso dia a dia e que todos possam reconhecer que Ele sempre está presente, que Ele é chamado Emanuel, o Deus presente conosco. Sim, é Natal, vida e alegria estão no ar. Eu quero lhe dizer que isso é pra você, o menino Jesus que traz sua luz para encher o mundo de paz. Nasceu e ensinou o valor do amor entre nós. Nasceu e ensinou o valor do amor entre nós. Mesmo longe de Belém, sua vida chega aos nossos corações. Brasil, vem comemorar porque Jesus nasce aqui também. Comemorar porque Jesus nasce aqui também. Sim, é Natal, vida e alegria estão no ar. Eu quero lhe dizer que isso é pra você, o menino Jesus que traz sua luz pra encher o mundo de paz. Nasceu e ensinou o valor do amor entre nós. Mesmo longe de Belém, sua vida chega aos nossos corações. Brasil, vem comemorar porque Jesus nasce aqui também. Brasil, vem comemorar porque
Muito bem, pode sentar 1 minuto, nós vamos fazer uma oração. O Natal nasce aqui também. O Natal nasce no nosso coração. E hoje pode ser Natal na sua vida. Hoje pode ser Natal na sua vida. Jesus quer nascer no seu coração. Quer dar aquilo que nós falamos, uma terra seca, sem vida. Ele pode te dar uma terra abundante, abençoada, frutífera. Ele quer fazer isso na sua vida. Você precisa abrir e receber Jesus. Você precisa abrir a sua vida, o seu coração e falar: Jesus, entra na minha vida. E a água dele, a presença dele, a sua vida estará na sua vida. Deixa ele nascer no seu coração. Deixa ele ser o Jesus vivo. Ele veio para isso. Ele veio para morrer no meu e no seu lugar pelos nossos pecados e erros. Mas ele tem que nascer hoje no seu coração. Feche seus olhos, nós vamos terminar orando. Se você pode ficar em pé, fique. Nós vamos orar, grato a Deus, porque Jesus está vivo e Ele pode viver no seu e no meu coração. Se você quer saber mais sobre isso, nos procure. Procure a pessoa que te convidou, procure o amigo que te trouxe. Não saia sem fazer uma decisão, não saia sem deixar Jesus nascer no seu coração, tá bom? Vamos agradecer. Senhor, muito obrigado por tudo que o Senhor fez através de Jesus, o teu Filho. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que o Senhor levante o seu rosto sobre nós e nos dê a paz. E o amor de Deus, a salvação de Jesus e a comunhão do Espírito Santo esteja sobre todos nós e os nossos familiares, agora e sempre. Amém, amém. Vamos cantar mais uma canção. Sim, é Natal, vida e alegria estão no ar. Eu quero lhe dizer que isso é pra você, o menino Jesus que traz sua luz para encher o mundo de paz. Nasceu e ensinou o valor do amor entre nós. Eu quero lhe dizer que isso é pra você, o menino Jesus traz sua luz pra encher o mundo de paz. Nasceu e ensinou o valor do amor entre nós. Mesmo longe de Belém, sua vida chega aos nossos corações. Brasil, vem comemorar porque Jesus nasce aqui também. Brasil, vem comemorar porque Jesus nasce aqui também. Sim, é Natal, vida e alegria estão no ar. Eu quero te dizer que isso é pra você, o menino Jesus que traz sua luz pra encher o mundo de paz. Nasceu e ensinou o valor do amor entre nós. Mesmo longe de Belém, sua vida chega aos nossos corações. Brasil, vem comemorar porque Jesus nasce aqui também. Brasil, vem comemorar porque
Muito obrigado pela tua presença. Que Deus abençoe muito a sua vida. Deus abençoe.